Nossa, cê é louco, moleque. Vamos tirar teu barra zero. Pode ser na verdade. Anote tudo que você está aparecendo. Olha o que eu faço com os inimigos. Olha o que eu faço, olha. Olha o que eu faço com os inimigos. Você viu aí? Avisei uma blindagem pesada inimiga, motogote, show de bola.